perigoso entrar rápido assim. Tá mesmo aí. Dá pra ver a cena. Já foi melhor. Aí ali, ó. Mal. Bora, Jess. Opa. Fredinho. Vamos embora, não? Bora, campeão. Bora, bora, bora. Vamos, vamos. Bora. Abri um pouco dele agora. Bora. Professor, bora. Fica levado. Tá cheia. Alguém aí. Aí é campeão, bora, bora. Bora, pai. Chama.
Que esperação. Tava ali com o Jean em terceiro, quarto. Sobrei pra ele na subida mais dura lá. Depois o Bruno Braia me buscou, me passou também. Então tô fechando aqui em quinto. As vistas. Chega, tá piscando. Esperando pra terminar aqui. Acabou as forças. Tem que fechar o pódio. Tem gente atrás perseguindo. Condições nenhuma de reação agora. Se alguém me alcançar ou passar, não dá pra fazer nada. Então é só tentar chegar aqui. Olhei pra trás ali. Não apareceu ninguém ameaçando. Faltando aqui uns 200 metros pra chegada ainda. Já avistei a praça ali da chegada. O bom é que a equipe, né, fez primeiro e segundo. Stoll e Luizinho escaparam. Fiquei marcando os outros caras. Então a equipe venceu. E eu vou fechar o pódio em quinto. Paz. Superação, viu? Número 19, cruzando a linha de chegada. É isso aí, garoto. Mais uma vez. Marconi Ribeiro fazendo a sua festa aqui. Garoto Pro, esse é fera. É duro esse moinho, hein? Porra. Valeu. Obrigado. Valeu. Parabéns, hein? Obrigado demais. E aí, ficou bem sucedido. Valeu, né? Parabéns. Mandou muito. Tamo junto. Oi, tudo bem? Se passa aí, Marco. E aí? Não atrapalhei, não, né, velho? Nada. Fiquei uma hora aqui lá e falei, será que os caras estão de saco cheio já do barulho que da moto? Que isso? De boa. Pai, você sabe que ia ter corrida aqui? Valeu, ai. E aí, professor? Valeu. Caí, cara. Obrigado. Parabéns. Caiu aonde? Eu caí lá no rio, lá. Obrigado. Tava eu bombado, velho, do gás e os ônibus. Rapaz, tem que ter cuidado. E aí, o que deu? Fiz quinto. Tá bom, tô morto. Parabéns, Luizinho. Valeu. Segundo. Parabéns. Valeu, foi. Eu conheço a chegada. Ai. Duro. Dureza, velho. E o cara falando que o... O cara não acreditou, não. Ô, pai, não, você ficou sabendo que vai ter corrida aqui? Vai, que horas? Buscar sua bike, então, hein? Chegando aqui no hotel, tomar um banhozinho pra voltar pra premiação. Cansado, viu? Abre aí, Rafa. Oi. Abre aí pra nós. Levar a bike do Rafa pra você dar um treininho lá, né, Rafa? Isso aí. Fazer os meninos e as meninas, então. Não, vai. Vai nessa aí, quando você embalar, você põe na 2. Tá? Aí depois na 3? É. Eu vou subindo aos poucos. É, se precisar, se começar a girar muito, você vai pôr 2, 3, entendeu? Mas não põe muito pesada não, que aqui é subida. Beleza?
Boa prova. Chegada é rapidinha, lá naquele poste com laranja, viu? Tá bom. Chega um pouquinho pra cá pra você não embolar com esse menino aí, ó. Aí, ó. E dono não batendo dele. Presta atenção no tio. É o seguinte, vou fazer duas largadas. Uma dos meninos e uma das meninas. Fechado? Então, beleza. Primeiro a gente vai fazer uma das meninas. Não, galera? Prepara as meninas. Vem aqui, ó. Tio, aqui, ó. Vem aqui, dá um. Chega pra frente. Vamos lá, hein? Primeiro as meninas. Depois vocês, viu? Vem gente lá, vamos lá. É, 3 e já! Bora, menina! Bora! Boa! Bora, os meninos! Vamos lá, Rafinha, concentrem na largada pra não errar a largada, tá? Presta atenção no tio. Aqui assim, ó. Tá? Calma aí, galerinha. Agora pode chegar. Mais pra frente, pouquinho. Alinhado lado a lado. Segura, Davi. Lado a lado. Peraí, Benjamin. Vai, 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 vai. Isso que o Rafinha acelerou, moleque. Boa! Você respirar, rapaz. Valeu, parabéns. Isso aí. Desmontando a estrutura lá, as barracas, colocando tudo dentro do carro. Agora tô indo almoçar com Rafinha. Rafinha que competiu também, se divertiu ali. Agora é hora de almoçar, que a premiação é às 3 horas. Não dá tempo da gente almoçar tranquilo, voltar pra lá e participar da premiação. Bora, Rafinha, comer que eu tô com fome, hein? E aí? Preparado para o almoço? Preparado! Bora! Thank you.
masculino é o próximo. Aí sim, moço, aí vem, beleza. É isso aí, galera. Parabéns a todos os atletas aí. É isso aí, galera, da melhor que saiu do aqui, galera de Cabisco, o primeiro ao time do colocado. Bora, elite! MR Twin! Bora! Valeu, filho. É nóis, meu bro. Pegou o troféu aí também. Tá na mão. Valeu, Marcolizão. É nóis, mano. Tamo junto. Valeu, brotherzão. Valeu, campeão. Tamo aqui com o Adelso, organizador da prova. Tá na correria aí, catando lixo ainda. Parabéns, Adelso. Show de bola. Evento show, como sempre. Pô, você obrigado. Merece tudo de bom. Amém, sempre, né? A gente tá aí nessa batalha há 20 anos. Sempre acreditando no esporte como uma fonte saudável de vida, né? Uma qualidade de vida. Exato. Agradecer a todos os participantes, organizadores, toda a minha equipe, né? Que sem eles a gente não ia fazer essa festa maravilhosa. Com certeza. E tamo junto sempre. Ano que vem tem mais, galera. Isso aí. Valeu. Obrigado, tudo de bom. Sucesso, viu? É nóis. Amém. Tamo sempre. Junto. Tamo junto sempre. Obrigado, Rafinha, pela presença. Agora é voltar pro hotel. Eu e Rafinha no giro.